A personalidade dos seus filhos depende do ato que você fez quando eles eram pequenos. E eles mudam a personalidade conforme vai adquirindo anos de vida e podem ser iguais a vocês, diferentes de vocês ou piores que vocês. Bem-vindo a Verdades, Fatos e Dicas. Se inscrevam no meu canal no YouTube, Verdades, Fatos e Dicas. Sim, as crianças tendem a ter personalidades variáveis desde pequeno, desde o berço. O que eu sugiro é, vocês têm que ensinar seus filhos de um modo que aguce essa vontade que eles já nascem de aprender. Eles são curiosos, como todos os animais quando nascem. Eles são curiosos até seus 10, 11 anos, porque eles dependem muito dos pais nesse momento. Então ensine-os, fique mais com seus filhos, porque eu trabalho, eu preciso de dinheiro. Comece a mudar suas vidas, então, antes de ter seus filhos. Pensem nisso e